A montenegrina Suelen Schaefer é a representante do município no concurso Miss Universo na etapa estadual. Na seletiva, a modelo disputa com outras gaúchas para garantir uma vaga no Miss Universo Brasil. Suelen conta um pouco sobre sua trajetória até chegar no concurso. Eu comecei a modelar aos 16 anos, me mudei para São Paulo, mas o mundo Miss é algo assim que eu estou experienciando agora mesmo e está sendo incrível, de muito aprendizado, claro é um trabalho super intenso, uma preparação intensa que a gente está tendo, mas eu estou muito feliz porque a gente aprende muito e conhece muitas pessoas incríveis, assim, está sendo bem legal a experiência. O concurso teve 50 inscritas no estado e, após seleção, 13 seguiram na disputa. Já houve um primeiro encontro com as participantes e coordenação. Dos dias 23 a 26 ocorrem as gravações do concurso que vai ao ar dia 3 de outubro. Suelen está emocionada de representar Montenegro na seleção. Eu acho que o Miss é muito, muito além da beleza, é realmente sobre influenciar positivamente na vida das pessoas e ter voz para levar causas e Coisas que a gente acredita, né? Uh, mostrar muito a nossa essência é o que eu quero levar mostrar a minha essência, mostrar quem eu sou, porque eu acho que, assim, o nosso maior poder é ser quem somos, né? Diferentes um do outro, isso é incrível. E inspirar cada vez mais mulheres a acreditarem no brilho próprio de cada uma, que cada uma tem. E como é para ti levar o nome né, de Montenegro para esse concurso? Para mim está sendo uma honra, sim. Uh, o Gustavo Zanata foi incrível, assim, me recepcionou muito bem. Uh, porque eu nasci aqui, cresci aqui, moro aqui hoje e as pessoas que eu mais amo moram aqui. Então, assim, realmente é uma honra. Conseguir levar a minha cidade onde eu nasci A nossa cidade para o mundo assim. Quem quiser acompanhar a caminhada De Suelen no concurso Pode seguir a modelo nas redes sociais A programação pode ser consultada Pelas redes do Miss Universo Rio Grande do Sul O pessoal pode me acompanhar nas redes sociais Sempre que a gente tem alguma informação Eu repasso ali pelo Instagram Que é arroba Su Schaefer, Ou pelo Facebook Suellen Chefer Mas também o concurso vai ser transmitido Sim no canal o Miss Que é na plataforma Soul TV então, o pessoal vai poder acompanhar. Vamos estar tá colocando as datas, porque realmente o resultado do concurso a gente vai saber todos juntos pela transmissão da TV.